E aí galera, acompanha o canal Wellington Halp, hein? Mais uma dica de operação. Agora falando aí do líquido de arrefecimento, beleza? Primeiramente, o nível do líquido tem que estar aqui, né? Aqui é o sensor, trabalha como se fosse uma boia, né? O sensor trabalha abrindo e fechando, que na verdade seria o contrário, né? Quando a água falta, ele abre. Aí, através do magnetismo, ele abre o circuito. Quando fecha, que a força da água empurrando ele para cima, fecha o contato aí. O chicote, né? Ou aqui, ou que quebre aqui, ó, e venha romper em qualquer lugar, não dá nem partida na máquina e vai gerar um código de líquido de arrefecimento baixo aí, né? O circuito aberto, beleza? Lembrando que essa tampa, na verdade, ela é uma válvula, certo? Aqui é onde joga aí o excesso, né? Caso você colocar acima do nível aqui, ó, colocar aqui, toda vez que ele expandir, ele não tem para onde ir, ele vai abrir a válvula e vai jogar fora. Ou caso a máquina venha aquecer, né, pode ocorrer esse detalhe aí de estar jogando fora. Ou caso tenha problema na própria tampa, né? Como eu falei, é uma válvula, ela vai estar aos poucos melejando e jogando líquido de arrefecimento fora aí. Aqui no centro, se a gente for olhar, ó, ali dentro daquela parte lá, com a marrom ali, se você pressionar ela com uma chave Phillips, você vai ver que ela movimenta, né? Tem a mola lá dentro, seria a válvula para abrir e jogar aí o líquido fora em caso de alcançar alta temperatura, né? Em caso da expansão. Ela tem um valor que ela trabalha ali para poder. Toda tampa tem um valor, tá? Toda tampa de radiador, de reservatório de expansão, tanque de expansão, tem um valor aí que é o valor de pressão de trabalho do sistema. Passou desse valor, a válvula aciona e joga o excedente fora aí, ou alivia o sistema, né? Para não estourar mangote, não estourar nenhum componente voltado ao líquido de arrefecimento aí, né? Onde ele, a função de trabalho dele. Aqui tem 1.00 ali, né? Eu acredito que seria em torno de 1 bar. Aqui a gente tem a tampa de uma CH aí, né? Que marca lá o 14 PSI ou 1 bar de pressão aí, que é o como trabalha o sistema. E aqui tá 1.00. E tá falando em inglês aí, né? Não abrir com líquido quente aí, né? Ter atenção aí, senão para não ocorrer nenhum tipo de queimadura aí. Sempre esperar o sistema refrigerar por conta para não correr esse risco, né? Como eu falei, o sistema trabalha pressurizado. Se chegar a ferver, você abrir, vai estar esguinchando a vapor, água quente, provavelmente é na pessoa aí. Sempre for abrir com muito cuidado, né, para que isso não aconteça. Observando aqui qual seria o radiador aí, que é do líquido de arrefecimento, né? Então, de baixo aqui é o do líquido de arrefecimento, é o maior, tá? Aí depois a gente vai olhar os mangotes onde entra do lado de lá para tirar alguma dúvida. Mas se você contar aqui, ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Tá? Então é o maior aí, que é o do líquido de arrefecimento. Esse seria o do óleo, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Esse é o de óleo, certo? E aqui o intercooler, né? É até maior. Se for olhar ali as aletas ali, né, onde passa por dentro o ar, acredito eu, para ter uma eficiência maior de refrigeração, de recirculação do ar,
sendo que é uma quantidade de ar absurda admitida aí pela turbina, né? Então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Beleza? Então vamos ver lá onde fica. O mangote do radiador aqui. Na parte de baixo ali, ó. Onde vem o mangote ali que vem do motor. Então, o que acontece? Qual é a dica de operação aqui? Deixa eu fechar aqui para ficar ok. A dica de operação é que às vezes você está no campo, com o comboio não está na frente, né? E o líquido baixou aqui, por vazar na braçadeira, ou por ter ficado um turno parado devido chuva, alguma coisa do tipo. E não houve a dilatação aí do mangote aí, do sistema aí, do circuito de recirculação do líquido de arrefecimento, acaba havendo alguns vazamentos aí. Então baixou a água, né? Baixou o líquido, você precisa adicionar. E às vezes acontece num terreno com declive muito elevado, né? O líquido se movimenta, acaba falhando aí. Se o circuito estiver aberto, a máquina não dá partida. Mas se faltar líquido por 5 segundos no sensor, ele gera um código de erro na tela e aproximadamente 20 segundos aí, 25 segundos, ele vai estar fazendo desligamento do motor. É tudo no intuito de defender o sistema aí que entende que faltou líquido por algum motivo, né? Então, nessa situação, eu não vou ter o líquido de arrefecimento. O comboio não se encontra na frente se eu não estiver na máquina. E aí? Vai parar? Vai deixar a máquina parada? O que que a gente poderia fazer aí para colocar essa máquina para rodar? Pegar líquido, pegar água direto do pipa não é aconselhável por causa da quantidade de sais minerais que é pego aí em qualquer represa, né? E a água aqui precisa ser desmineralizada, beleza? Ou água destilada. Então, o que acontece? Na case, né, pega a água aí que vem do ar-condicionado. O ar-condicionado gela ali e o vento bate na parte que está no evaporador e vai criando aquela umidade. E a água vai escorrendo para dentro do reservatório do limpador de para-brisa, né? E a case pegou essa água e colocou uma torneirinha ali para o operador mecânico tá lavando as mãos, né, com devida manutenção dada na máquina aí. Então essa água que é basicamente aí extraída aí do ar-condicionado e da umidade do ar, você pode estar adicionando ela aí. Por quê? Porque essa água não contém sais minerais, né? Então não vai causar nenhum dano no equipamento, né, como ferrugem, coisa do tipo, ou com o tempo travamento de válvula termostática, né, por não ter o fluido correto aí para ser colocado. Então baixou um pouco, não tem líquido de arrefecimento. O aconselhado aí seria você colocar a água do radiador ali, a água do ar-condicionado, beleza? Aí nós vamos ver aonde é que se encontra essa água, a torneira, como funciona. Para quem não conhece, para quem não sabe, trabalha numa Jundiaí e não tem esse conhecimento, tá por dentro aí desse mínimo detalhe que pode estar ajudando muito aí no campo. Geralmente, o mangote que acaba melejando, ó, pegando água, são esses aqui, ó. Né? Fica muito tempo parado, não tem dilatação do material e acaba pingando aí, fica gotejando. Ou ali, né? Então, é só para ficar atento aí, onde os possíveis gotejamentos que ocorrem aí, onde acaba baixando o nível do líquido de arrefecimento. Lógico, uma máquina parada aí por um dia, 2 dias aí, em questão de chuva, alguma coisa do tipo, questão de área de plantio, né, colheita de mudas, ou na safra, caso dê uma chuva, ficar um dia parado, pode estar ocasionando isso daí. Então, vamos lá agora ver de onde retirar a água para estar completando. Aí, galera, fica a dica, né? Pode ser essa água aí, ó, tá completando lá e não vai causar nenhum dano. Lógico, o correto é o líquido de arrefecimento, mas para não parar o equipamento por causa de 1 litro, né? É aceitável aí, sendo que não causa corrosão no sistema. Beleza? Então a dica de hoje aí é líquido de arrefecimento baixo, né? Onde pegar a água, da onde, né? Como fazer? Então fica aí.
simplesmente aí do ar condicionado que escorre, a colhedora case, que ajuda aí para lavar as mãos aí, né? Teve essa ideia de fazer a utilização dessa água que era simplesmente jogado fora aí pelo sistema. Então, galera, muito obrigado aí por todos que vem acompanhando o canal. Desde já, muito obrigado, né? Espero que a dica tenha sido útil para alguém. E nunca sabemos de tudo e aprendemos todos os dias. E é isso, tamo junto. Todo dia aprendendo um pouco mais aí. Valeu, obrigado a todos.